Considera-se que a rua é como uma selva, onde cada animal luta como pode para sobreviver. Debaixo do sol, as pessoas estão na rua dia após dia atrás de alguma coisa para levar à mesa. Aqui a luta é titânica, seja dia ou noite. A batalha pela sobrevivência desdobra-se de maneira ininterrupta. A grande cidade oferece todas as condições para a subsistência. Porém, entre estruturas monumentais e edifícios arquitetônicos, estão os sem-teto, os moradores de rua, aqueles que de alguma maneira, apesar das circunstâncias a que estão expostos, procuram igualmente lutar pela sua sobrevivência. Entre os sabores e dissabores da rua, ao relento estão centenas de pessoas espalhadas pela cidade, dentre os quais este jovem de rastas curtas e rosto desinibido, José Manuel Cambangula, tratado pelos seus amigos por Manucho. Manucho e seus companheiros vivem ao relento há mais de 6 anos. Amanhece o dia no Lubango. O sol se levanta e com ele Manucho e a sua turma. Eles se preparam para um novo dia na rua. Hoje é mais um dia para ir atrás do pão. A higiene pessoal é feita ao ar livre, sem precisar sequer despir-se. Depois de acordar, Manucho faz-se ao bidão de água, lava-se e dá uma passada na sua cabeleira que faz a sua vaidade. Em seguida, aproveita do lixo restos de um frasco de creme e leva ao rosto e aos braços. Manucho trabalha como ajudante de pedreiro, já os seus companheiros são estivadores. Para os jovens, nada cai do céu. Apesar de viverem ao relento, a turma está consciente que precisa trabalhar para ter o sustento ao alcance das mãos. Antes de sair, a primeira refeição do dia é preparada. Primeiro mata-bicho, depois é que é bazar nas bombas. Sim. Eu trabalho na pedreira, eu sou pedreiro. De manhã bem cedo, acordamos, fizemos o mata-bicho. Depois do mata-bicho, é nas bombas. Só que eu trabalho distante, trabalho na pedreira, depois da Casa Verde. E ando sozinho, daqui até lá, 5 horas, 4 horas, já estou de pé. É muito distante também. Feita a refeição, Manucho sai para o trabalho. Acompanhei Manucho ao seu trabalho. Experimentei sentir na pele os efeitos da caminhada nos seus dias de labuta. Percorremos cerca de 2 km a pé em caminhada. Pelo caminho, Manucho aproveita e conta-me um pouco da sua rotina. É só hoje que atrasei um pouco, mas esse dia, 4 horas já estou de pé. Hoje já levantei 6 horas, só que ainda tivemos a fazer uma tabicha, senão essa hora já estaria muito distante. As obras também, há um momento que não aparece, a pessoa fica sem trabalhar. Aquele trabalho é um trabalho duro, não? Tem que ter pé. Continuamos percorrendo em linha paralela o caminho feito de pedras e carris. Passo após passo, o nosso destino parecia cada vez mais distante dos nossos olhos. Caminhamos por horas pela linha férrea, debaixo do sol tímido das 8 da manhã. Gradualmente, para assim chegarmos ao local onde Manucho aproveita de um biscate de ajudante de pedreiro para levar alguns kwanzas ao bolso. Lubango é uma cidade cosmopolita em crescimento acelerado. Com ele, cresce a densidade populacional que aumenta de que maneira a pressão sobre o trabalho. Em meio a tanto crescimento, estima-se que pelo menos 10% da população infantil, jovem e até adulta, vive ao relento, fazendo-se aos amontoados de lixo para sobreviver. Várias são as razões que levam as pessoas à mercê dos dissabores da rua, alguns por abandono familiar, outros por razões ligadas à morte e outro grupo por razões associadas ao alcoolismo e drogas. Questionado sobre as razões que levaram à rua, Manucho preferiu não tecer qualquer consideração a respeito. Pelo caminho, Manucho decide acender um cigarro para relaxar e ignorar o cansaço da caminhada. Por cada passo no seu cigarro, os passos tornavam-se cada vez mais intensos.
Depois de quase 2 horas de caminhada pela linha férrea, enfim desviamos para outra trilha no interior de um bairro. Manucho tenta tranquilizar-me, dizendo que o destino estava bem ao virar da esquina. Aqui só vamos andar um pouco. Vamos apanhar a estrada, vamos subir a estrada até lá. Já chegamos, já até. Ainda nem estamos no sítio. Não, já estamos aqui, no sítio. Aqui é o mesmo bairro mesmo, mas é pá. Já chegamos, daqui a nada já. Vamos chegar no solo. Caminhamos por mais 15 minutos até encontrar a estrada. Pela estrada, mais 30 minutos de caminhada, até que enfim chegamos ao nosso destino. É nesta residência em que Manucho empresta sua dedicação como ajudante de pedreiro na construção de um anexo. É, no sítio é aqui. Já chegamos. Mas caminhamos, é. Chegamos é aqui, nessa casa, quando eu estou a trabalhar. Onde estou a fazer? É essa aqui, onde estou a fazer o trabalho. Sim, quando tem areia fora. Estou à espera dos meus colegas quando chegarem. Vamos continuar já com o nosso trabalho. A obra é essa. É, se já chegar muita hora já de entrar, vou entrar, vou fazer meu trabalho ali. É, depois, 16 horas, é regressar. Vamos construir um anexo. Um anexo. E pintar aqui fora e dentro. Finalmente o dia se vai e dá lugar à noite. Manucho está de volta ao seu cantinho com os seus amigos. A turma acende a fogueira e prepara o jantar. O momento é para relaxar e compensar a energia gasta durante o dia. Nada melhor que um funjo para reforçar. Aproveitamos o momento para falar sobre a vida de Manucho. Porém, Manucho é um homem reservado. Apesar de tanta insistência, o jovem prefere não revelar os detalhes mais profundos sobre a sua vida e estadia na rua. Mas, descontraídamente, o homem das rastas curtas conta-me sobre as suas origens e valências. Eu nasci na Matala. A minha mãe é Kwanyama, que é do Kunene, meu pai é da Matala. E da Matala para aqui, eu vi sempre a missão do serviço. E da Matala saí em 2017, fui até Benguela. Benguela, trabalhei um pouco. E cheguei aqui, fizemos um posto médico da Maponta, 2020. Fomos no Cristo Rei, fizemos uma escola que é do PIME. E quando saí de lá, fui em Kalukeme, fizemos uma escola de 7 salas, Vila Branca, uma escola de 12 salas, de, aí em Kalukeme, em frente da IESA. O seu currículo é vasto e por isso o jovem cabeludo gabas. Sempre a sofrer e estou aqui na rua. Eu sou pedreiro, que pá. A primeira coisa, sou pedreiro, sou carpinteiro, sou pintor. É pá. Digo que eu também sou motorista, só que o problema não tenho como conseguir tratar de carta de condução. Sobre as suas coisas mais íntimas, Manucho prefere deixar em segredo e não revela diante da nossa câmera. Tudo o que ficamos a saber é que o jovem tem irmãos, mãe e avós em vida, algures no Kunene, Matala e Benguela. Manucho é um jovem com sonhos. Por razões que só ele sabe, hoje está na rua. Mas o jovem provou ser batalhador
e o facto de estar na rua não o impede de trabalhar e conseguir o seu dinheiro de maneira honesta. Parte do dinheiro serve para alimentação, outra parte para os seus cigarros e pacotes de bebida. Vontade de sair da rua não lhe falta, mas enquanto não chega o momento do arrebatamento, Manucho vive ao relento, partilhando momentos bons e maus junto da sua família de rua, os seus inseparáveis comparsas, que assim como Manucho, pelas suas razões, foram parar ao óleo da rua, à mercê dos seus sabores e dissabores.